Cora Coralina, a menina, o cofrinho e a vovó, de Cláudia Scatamaccia. Era uma vez uma velha que morava sozinha numa cidade muito antiga e tinha sua casa grande na beira de um rio atravessado de pontes e cheio de histórias. A velha tinha filhos, tinha netos e bisnetos e todos moravam em cidades diferentes, bonitas e movimentadas e progrediam e criavam suas famílias com amor. A velha morava longe e sozinha, não por nada, queria viver simples, sua vida, sua maneira, ao seu gosto e por isso se fez longe, na terra onde nasceu e onde tinha suas raízes fortes e vivas. Um dia, a velha, que não tinha nenhum rendimento e vivia com todas as dificuldades, cismou de trabalhar, fazendo doces antigos que ela muito sabia de ter aprendido com uma velha tia há muitos anos, ainda menina. E começou. E mexe, vira e revira, acerta, faz e refaz, embalou mesmo. A velha era enérgica e de saúde rija. Trabalhou com fôlego de 7 gatos, só que não tinha nenhum tacho de cobre e sabia que doce para ser mesmo bom, só feito em tacho de cobre, se possível, antigo. Começou com emprestados, lenha, gravetos do quintal, pontas queimadas, apanhadas daqui e dali. E foi indo, e foi indo, e foi dando. Deu muito bonito sol e deu muito boa chuva. Deu noite e deu dia. As árvores botaram flores e as flores viraram frutas, de que a velha fazia doces. Doces que gente moça não sabia fazer e nem queria aprender. Só queriam fazer tortas caras e complicadas, brigadeiros de bobagem e bolos artísticos de impressionar. A velha era paciente, firme e caprichosa. Os doces, ótimos. A freguesia foi aparecendo e aumentando. Aumentando também o preço dos doces altamente conceituados. Vão até para o estrangeiro. Já foram saboreados na Riviera Italiana, na América do Norte, em Chicago. Pior mesmo do trabalho era a descascação dos figos. Doce que todos queriam e que a velha fazia como ninguém. Descascar figos ferventados um a um, um pequeno canivete, um monte de frutinhas de pele áspera a áspera. E vai, vai, vai. Um atrás do outro, até o monte passar para o outro lado, liso, tratado. Meia-noite, 1 hora, 2 horas, madrugada. As barras do dia acendendo, suas luzes em cima do escuro dos morros. Nada não, o doce se fazia. O freguês comprava, mandava novos fregueses. Então a velha ganhou dinheiro. Comprou tacho, tachos, todo tamanho. Sempre o cobre antigo, velho, asas de bronze. Mandava o cigano soldar aformoseado à moda deles, na perfeição bonita que marca as emendas e consertos de estrias, laivos amarelos, enfeito róseo do velho cobre, areado, reluz em lindeza. Hoje a velha tem 14 tachos em tamanhos todos, nem usa tantos, simbolismo. Ela fala, recusa a venda, vê lá. Deixará quando morrer para filhas, netas e bisnetas. Símbolos vivos do seu trabalho produtivo, ensinamento, lição de vida. Foi então que a velha achou que devia de comprar uma geladeira. Geladeira ajuda demais a quem faz doces. Conserva tempo na calda, combate o inimigo bolor. O doce está sempre às ordens para o glacê. Queria uma geladeira usada, boa, funcionando bem. Encontrou. Prestação. E vai que faz doce mais doce e paga e repaga amortizando. Acontece que essa dona tinha longe uma porção de netos grandes e pequenos. E foi, veio um dia a filha e o genro trazendo seus meninos. Do bandinho todo saiu uma menininha, redonda, cabeludinha, afirmada, e trouxe seu dinheirinho juntado em cofrezinho como usam as crianças.
e deu todo ele para a avó pagar o resto da prestação. E quando a avó, comovida, falou: "Você me dá seu dinheiro e fica tão pobrezinha?" Ela, a menininha, respondeu inocente, simples como uma flor: "Eu ajunto outro, vovó." Querida e sempre lembrada neta de tantos predicados, de tanto nobre sentir, sensibilidades. A cachorrinha apanhada na enxurrada, a roça de milho, arroz, feijão, alpiste, as mudas apanhadas ao léu dos passeios plantados e cuidados. Tudo, tudo revelador de uma personalidade em botão. A geladeira serviu muito para a velha avó. Dos tachos emprestados, dos gravetos, das pontas abandonadas, das noites varadas em luz de candeeiro, descascando figos, venho hoje para esta historinha. A avó, com a ajuda da netinha, pagou a geladeira, comprou tachos, tem caieira de lenha, tem ajudante, tem plantação de figueiras, jovens figueiras em produção. Ganhou a parada. Graças a Deus! E hoje a vovó, emocionada e reconhecida, manda para sua netinha, Célia Flor, os juros daquela dádiva, suas economias, dinheiro ajuntado de menininha. "Eu ajunto outro, vovó." Falou assim o pequenino grande coração. Vovó também ajuntou seu dinheirinho, Célia. Foi o bom fermento que fez crescer o pão que a vovó amassava decidida. E como esse fermento foi fecundo e bom, ele tem o nome de fermento da bondade generosa. Célia, minha neta, guarda bem esta historinha. Tirada do real, ela saiu toda do velho e cansado coração da vovó Cora. Vitória, Vitória, acabou sua história.